mais que possam me parar. Sou feito de horizonte, de sonhos pra voar. Quem tenta me prender não vai me segurar. Eu sou chama que não se apaga, sou estrada que nunca acaba. Se quiser andar comigo, tem que se libertar. Sou espírito livre, não me prenda, pra você não me perder. Deixa o coração entender que amar é deixar viver. Não sou gaiola, sou céu aberto, sou tempestade e também deserto. Se quiser ficar por perto, aprenda a me deixar ser certo. E quando o medo tentar nos calar, lembra que o amor é sol, é ar. Não é posse, é liberdade, é encontro na verdade. Sou espírito livre, não me prenda, pra você não me perder. Deixa o coração entender que amar é deixar viver. Calar, lembra que o amor é sol, é ar. Não é posse, é liberdade, é encontro na verdade. Sou espírito livre, não me prenda, pra você não me perder. Deixa o coração entender que amar é deixar viver. Sou espírito livre, não me prenda, pra você não me perder. Deixa o coração entender. Corre aqui pra ver o que eu fiz para te dar. Venha receber a minha arte potiguar. Quem reconheceu, quem foi que deu real valor? Tudo aqui é simples, mas é feito com amor. Minha arte tem poeira desse chão, é cultura, o meu canto é raiz. Foi batido aqui no solo do sertão, representa minha gente, meu país. Minha arte tem poeira desse chão, é cultura, o meu canto é raiz. Foi batido aqui no solo do sertão, representa minha gente, meu país. Quando em ti busquei, não encontrei consolação. Me refugiei e mergulhei na tradição. Fui buscar no sol do seridó inspiração para contemplar e completar minha canção. Minha arte tem poeira desse chão, é cultura, o meu canto é raiz. Foi batido aqui no solo do sertão, representa minha gente, meu país. Minha arte tem poeira
cultura, o meu canto é raiz. Foi batido aqui no solo do sertão. Representa a minha gente, meu país. Oh, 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 canta coração, fale dos seus ideais, escondidos na canção. Cante que te quero mais. Canta coração, fale dos seus ideais, escondidos na canção. Cante que te quero mais. Seu cantar já me deu forças pra vencer o desafio. Minha alma em ti repousa, faça sol ou faça frio. Cante e que alguém te ouça e te queira como o rio. Que nem a menina moça, que nem a moça no cio. Canta coração, fale dos seus ideais, escondidos na canção. Tanto que te quero mais. Canta coração, fale dos seus ideais, escondidos na canção. Tanto que te quero mais. Vem fluindo a energia, escondida no desejo. Quando eu sinto em seu beijo uma eterna alegria escorrendo em minhas veias, irrigando o meu deserto. Mas sentindo você perto, mergulhei na fantasia. Canta coração, pela lei. Canta coração, pela lei. É isso aí, gente. Boa noite para vocês. Nesse momento agora eu estou aqui no sítio do meu amigo Marco Gil, aqui em Apodi. Já foi todo mundo embora para casa. Pegou a mulher, os filhos, foram para casa. Eu fiquei por aqui sozinho, para dormir por aqui. Para gravar também um pouquinho aqui para vocês, falar como foi meu dia hoje. Hoje eu fui lá na barragem de Santa Cruz. Lá tem o famoso véu da noiva, né? Infelizmente eu fiz um vídeo na descida do alto, chegando na barragem para filmar. E se perdeu o conteúdo.
Infelizmente não consegui salvar o vídeo. Vou ficar devendo para vocês. Fiz apenas algumas imagens por lá. Mas é um lugar muito bonito, que merece ser visitado, é um ponto turístico muito bacana. Se eu não me engano, lá tem de 3 a 4 restaurantes grandes funcionando, fora os barraqueiros que vão para lá também para vender. Não se preocupe de levar nada para lá não, porque lá tem de tudo, viu gente? Muito bacana mesmo. Fiquei lá até por volta de meio-dia. Tomei muito banho lá na barragem. Infelizmente não deu para filmar muita coisa porque eu estava sozinho. Se a Ceci estivesse aqui comigo, ela poderia a gente ter compartilhado mais o celular, né? Dividido as filmagens. Mas está em Natal. E é isso aí. Nós estamos vivendo esse momento, né? Ela foi para o aniversário de um parente. Não estamos brigados não, viu gente? É porque ela foi da casa dos parentes. No aniversário de um parente, ela foi para lá. E eu, como preciso trabalhar, vim trabalhar aqui no encontro de motociclistas aqui em Apodi. Eu já quero agradecer aqui o apoio, né? Do organizador do evento, é o Bonitão, é Ilso Bonitão, o apelido dele, cara super gente boa, falei com ele, ele me recebeu de braços abertos, me deu todo o suporte. Agora, rapaz, estou querendo lembrar aqui o nome do combeiro que foi quem me passou o contato dele. É um nomezinho fácil, vou lembrar. É um rapaz que vende lanche numa Kombi. Ele vende lanche aqui no centro de Apodi. Muito conhecido, um cara super gente boa. E também tem o Marco Gil, né, que é o proprietário aqui desse terreno, na beira da lagoa, viu gente? Top de linha aqui, preciso conhecer também. Mas aqui só vem com convite, viu? Aqui não é 0800 não, só vem com convite. Então é isso. Aproveitei bastante o dia hoje. E só parei agora para fazer esse conteúdo, para falar um pouco dessa viagem que eu fiz para cá. Dizer que amanhã cedo eu estou voltando para Caicó. Mas é um cedo sem pressa. Porque quem viaja com um motorhome com a casa em casa, não precisa ter pressa para nada, né? Para que ter pressa? Infelizmente estou bastante rouco porque eu dei um mergulho na água aqui da lagoa e estava meio quente o horário e a rouquidão voltou. Não está muito legal a minha voz para cantar, mas aqui também não tem plateia, só tem os grilos cantando, ó. Estão vindo? E a lua lá em cima nos vendo. Então, só teve essa parte que eu fiquei um pouco triste porque a minha voz é meu instrumento, né? Ontem teve um 0800 aqui nas baixas da lagoa também. E lá eu pude fazer uma música de rua, uma arte de rua, né? Música de rua. Coloquei o Pix, a galera contribuiu bem. Muito obrigado, gente, vocês que me apoiaram. Isso é fantástico, viu? Você poder dizer que anda o mundo e vivendo através da sua arte, né? Vende drink e caipirinha nesses 2 dias de evento. Foi muito bom. Rapaz, agora eu queria lembrar o nome do combeiro, que eu
só quero chamar ele de Gregório, mas não é Gregório não. Oh meu Deus. Cara, gente boa. Foi quem mexeu os pauzinhos para que eu pudesse estar aqui hoje. Porque desse mundo, gente, a gente não chega a lugar nenhum se não tiver o apoio de alguém, né? Uma amizade, a contribuição de alguém. E é muito bom a gente contar com essas parcerias no meio do mundo. Né? Dizer que está sendo uma experiência diferente para mim, porque a gente ouvir falar é uma coisa e vivenciar é outra. Hoje eu posso dizer que eu vivencio isso. Estou começando a dar os primeiros passos de viver na estrada e conseguir tirar o meu sustento com a minha arte. Coisa que fazia muito tempo que eu já tinha abandonado, viu, gente? Porque a desvalorização do artista por parte de alguns contratantes é muito grande. Nem vale a pena a gente entrar nesse mérito aqui, nesse assunto, porque águas passadas não movem moinho, né? A gente tem que... A caminhada é um passo na frente um do outro. Um pé na frente do outro, a gente vai caminhando e vai conseguindo. Né? Quem diria que um dia eu ia voltar a tocar como artista de rua e conseguir tirar o meu sustento daí. É surpreendente isso para mim. Até poucos anos atrás eu não me imaginava nesse caminho. Mas confesso que tem sido bem gratificante. Consegui também encontrar velhas amizades aqui, né? Tem um amigo meu que tocou na banda Aviões de Forró. Eu chamo ele de Marcão. Ele era trombonista na banda e ele é daqui de Apodi. A gente se encontrou, fazia mais de 20 anos que a gente se via. Consegui encontrar também o Márcio guitarrista, que é de Governador Sete Rosado, mas está morando aqui também. A gente também tocou junto, ali por lado de Mossoró. Isso é tudo gratificante, né? Poder caminhar e encontrar pessoas pelo caminho, pessoas que fizeram parte da nossa vida em algum momento no passado e a gente está reencontrando hoje. Esses amigos é muito importante. Eu só tenho que agradecer ao meu Criador por tudo isso. É de verdade, é do coração que eu estou falando. Porque a Bíblia diz que o planejar é do homem, mas a resposta certa, ela vem da boca do Criador. É isso. Então vou deixar aqui uma boa noite para vocês, para não ficar muito longo o vídeo. Dizer que o conteúdo que eu fiz aqui é bastante conteúdo para botar num vídeo só no canal Com Bebel na Estrada. Mas eu vou procurar dividir pelo menos em 3 etapas, para não ficar muito comprido, né? Para as pessoas poderem ver com tempo farto, né? Fazer aí uns vídeos aí de estourando no máximo 15 minutos, eu prometo, tá bom? Procurar me conter aqui na edição, porque é muito material pra gente transmitir e mostrar para vocês. E eu confesso que eu fico até emocionado com isso. Apesar de que eu vim trabalhar vendendo drink e fazendo música de rua, mas ainda consegui assim registrar alguns momentos que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então, fique ligado aí no canal. E não se esqueça, se você não é inscrito, se inscreva, curta, comente, compartilhe. Vamos impulsionar essa ideia, tá bom? E vamos para frente. Até o próximo vídeo. Bom dia, amigos. Tudo bom com vocês? Pois é, amanheceu o dia hoje aqui no sítio do Marco Gil. Mostrar aqui essa paisagem maravilhosa aqui para vocês. Que amanhecer lindo, viu? Espetacular. À beira dessa água linda aqui. É isso aí.
Vou me organizar agora para pegar a estrada. Ainda não sei se eu vá para o outro evento que vai ter em Macau. Parece que esse final de semana vai ter um evento por lá. Mas estou me decidindo aqui. Porém antes, vou dar uma olhada aqui no motor aqui. Fui dar uma olhada, né? Coloquei uma correia industrial aqui no alternador e vi que ela apresentou uma folga, folgou muito, ó. Aí eu vou dar uma apertadazinha nela aqui agora, vou tirar uma arruelazinha aqui, tira essa porca e tiro uma arruela que tem no meio e tá tudo resolvido. Bola pra frente, valeu, acompanha aí. Em ruas de pedra e sol, lá vai a Combebel a rolar, com seu charme e seu farol, histórias de amor a contar. Cada curva uma lembrança de viagens e canções, no banco a esperança de novos corações. Combebel, Combebel, nos leva pra sonhar. Combebel, Combebel, no tempo a viajar. Nas janelas o vento, a brisa nos tocar, e cada novo momento nos braços do mar. Nas janelas o vento, a brisa nos tocar, e cada novo momento nos braços do mar. Amigos pelo caminho, sorrisos a celebrar, sempre juntos no carinho, sem pressa de chegar. Combebel nos leva pra sonhar. Combebel, no tempo a viajar. Combebel, Combebel, nos leva pra sonhar. Combebel, Combebel. Gente, o café da manhã vai ser hoje, ó. Descobri agora que é daqui de Apodi essa bolacha. Muito gostosa, viu? Cafezinha tá aqui. Daqui a pouquinho a gente vai comer, viu? Parabéns ao fabricante dessa bolacha, viu? Tô sabendo que você é aqui no grupo. Valeu! Aqui no terreno do Marco Gil. Companheiro dele lá, companheiro não, um amigo dele que acabou de chegar por aqui também, tá tomando café com a gente. Eu não sabia que o nome disso aqui era filó não, sabe? Mas é gostoso demais, viu? É bom, filó bom. Eu comi ontem no café da manhã do motociclista, mas não sabia o nome. Mas tem até essa bolachinha daqui, rapaz, ó. Que é feita aqui em Apodi, malhada de ouro. Parabéns aí, viu, galera? Top de linha, viu, gente? Top de linha mesmo aqui no lugar. Deixa eu virar aqui a câmera. Opa! Muito bacana aqui a recepção do nosso amigo Marco Gil, da sua família, sua esposa, sua mãe, os filhos pequenos. Como é o nome do menino? É? Gabriel e Miguel e Sara. Gabriel, Miguel e Sara. Miguel parece que gosta. Gabriel gosta de correr vaquejada, né? Negócio de cavalo, ele tá dizendo de carro. Pois é. Gente, foi uma satisfação muito grande para mim receber esse apoio aqui em Apodi. Como sempre não é diferente, a gente só encontra pessoas maravilhosas no nosso caminho, pessoas colocadas por Deus, que vem só para somar na nossa vida. Isso aqui não é papo de boteco não, isso aqui é papo de café da manhã. Papo sincero, aqui não tem bebida pelo meio não, viu, gente? Então, Marcos, muito obrigado pela acolhida que você me deu por aqui. Dá um alô aí pra galera. Tamo junto, Grandão. É um prazer receber aqui o amigo, né? E todo combeiro até há um comum. Então, quando eu vi o amigo, a gente se conheceu em Pau do Servo, no evento lá. Então, já tira aquele laço de amizade e lá em Apodi, a gente tem um local para dar um suporte aos amigos aí. Beleza, Marco.
E eu procuro dizer o mesmo sempre, passando por Caicós prezado em alguma coisa, quiser se hospedar lá por casa, nós estamos de portas abertas. Isso, claro que para quem é recíproco com a gente, né, Marcos? É. Fica aí um abraço fudão para vocês aí. Não se esqueça, se inscreva aqui no canal, curte, comente, compartilha. Vamos fazer crescer essa ideia, tá bom? Valeu!